Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. And more, much more than this, I did it my way. A voz do Brasil. A voz do Brasil. Em Brasília, 14h. Começa agora a primeira edição de A Voz do Senado. E queremos a sua participação. Comente à vontade no facebook.com/CajuruGoiás. O senador Jorge Cajuru ousa mais uma vez e cria um programa chamado Pega Fogo, que estreia hoje nas 30 redes sociais com mais de 9 milhões de seguidores e acessos. O Pega Fogo começa a partir de hoje, reunindo diariamente dois parlamentares do Congresso Nacional, um a favor e outro contra a reforma da Previdência. Em alto nível democrático, os dois vão debater por 10 minutos, intercalando suas opiniões. Nas redes sociais do Cajuru, não abrimos mão de ouvir os dois lados, mas o principal é o que pensa a população brasileira. E por tal motivo, o senador Cajuru sai na frente e lançou, desde ontem, uma enquete para todo o Brasil votar em tempo real pelas suas 30 redes sociais no comando do facebook.com/CajuruGoiás e no Twitter, @senadorcajuru. Todos e todas, no país inteiro, têm nesta enquete um link que mostra, em resumo, os pontos bons e ruins da reforma da Previdência apresentada pelo governo. Então, basta o Brasil responder se é a favor ou contra. O desemprego no país sobe para 12% e atinge 12 milhões e 700 mil pessoas. Os dados são do IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, relativo ao trimestre encerrado em janeiro. Depois de duas quedas seguidas, o índice de desemprego subiu em relação ao trimestre anterior, era de 11,7%. Na comparação com o mesmo período do ano passado, 12,2%, o resultado foi considerado estável pelo Instituto. Está muito perto a realização de um sonho do senador Jorge Cajuru, a extensão a todo o país do modelo do Centro de Atenção ao Diabetes de Goiás, que foi criado por ele. Hoje, na Comissão de Assuntos Sociais, Cajuru relatou o encontro que teve com o ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, para discutir o projeto e sua futura aprovação. Na CAIS, o senador fez ainda um pronunciamento sobre doenças raras que atingem 15 milhões de brasileiros. Passa a palavra agora ao senador. Cajuru, Jorge Cajuru. Senhor presidente Romário, senhoras e senhores brasileiros, brasileiras, nossos únicos patrões, permitam-me aqui quebrar um pouco o protocolo em função de uma notícia extraordinária para o Brasil na área da saúde e também uma preocupação que trago aqui, presidente, em relação ao Dia Mundial das doenças raras, amanhã, dia 28. Bom, inicialmente, como o novo presidente do Banco Central, escolhido por nós ontem, por maioria no plenário, Roberto Campos Neto, eu lembro aqui uma frase do seu avô, histórico frasista, que dizia o seguinte: a diferença entre a inteligência e a estupidez é rigorosamente que a inteligência é limitada. Ela é limitada. E a sensibilidade para alguns assuntos também é limitada. Amanhã, presidente, dia 28 de fevereiro, comemora-se o Dia Mundial das Doenças Raras. A data foi celebrada pela primeira vez em 2008 pela Organização Europeia de Doenças Raras. Pelo menos 70 países em todo o mundo celebram essa data
com o objetivo de sensibilizar a população de órgãos de saúde pública, médicos e especialistas, e eu comentava aqui com o senador Jaime antes da nossa reunião. Todos estão voltados para os tipos de doenças raras existentes, tanto no que diz respeito a pesquisas quanto ao atendimento a pessoas que são acometidas por essas doenças, a fim de que tenham um tratamento digno ou até mesmo o principal, que é a cura. A Organização Pan-Americana de Saúde informa que o Brasil conta com 15 milhões de pessoas com algum tipo de doença rara. São consideradas doenças raras aquelas que alcançam até 65 pessoas em cada 100 mil. Normalmente, as doenças raras manifestam-se nos primeiros anos da vida de uma criança, como certamente sabe a senadora Maria do Carmo, aqui ao lado. Calcula-se que 8% da população, presidente Romário, da população mundial, tem algum tipo de doença rara, ou seja, uma em cada 15 pessoas. Eu trago, então, para o Senado, uma grande preocupação com a saúde, pois enquanto vereador em Goiânia, por um ano e meio de mandato, como lembra o colega Luiz aqui do lado, ao lado, já atuava eu com a criação do Centro Diabético de Goiás. Apresentei o projeto ontem ao ministro Luiz Henrique Mandetta, que aliás lhe enviou um abraço e confirmou sua presença aqui através de requerimento apresentado por mim sobre a saúde mental e outros assuntos para o próximo dia 27. E ele foi muito gentil, preparado, me pareceu, é médico, né, do Mato Grosso, do Sul, formou-se no Rio de Janeiro, na sua terra, presidente. Então, eu quero fazer aqui um esforço, pedindo a todos os companheiros, respeitosos colegas, compartilhar com os colegas e com a população brasileira o fato de que o meu estado de Goiás tem uma comunidade, que o Luiz do Carmo certamente conhece, que é Faina, onde graça uma dessas doenças raríssimas. O xeroderma pigmentoso é uma doença rara que provoca deformidades físicas. E em Goiás, acomete moradores da comunidade de Araras, no município de Faina, num quantitativo de cerca de 20 de pessoas. Concluo. Essas pessoas situam-se, entretanto, num universo de possível incidência de 200 famílias. No mundo, a incidência é de um caso em cada grupo de 200 mil pessoas. Em Araras está a maior concentração da doença registrada pelos pesquisadores em todo o mundo. O agravante da doença é que se apresenta como genética, vossas excelências, cujo portador possui dificuldade em reverter as agressões que a radiação solar provoca no DNA das células da pele. O xeroderma provoca outras doenças, como a degeneração do sistema nervoso, da cegueira e da perda de audição. Solicitei, então, à minha conselheira voluntária, senadora histórica desta casa, Heloísa Helena, que atua em meu gabinete 16, um estudo para vermos o que poderei fazer com os senhores e as senhoras em termos de legislação e de acompanhamento por parte das secretarias e, no meu caso, a Secretaria da Saúde de Goiás. Finalizo, presidente Romário, trazendo-lhe uma notícia que sei que será a sua grande felicidade do dia de hoje. Ontem, obtive a assinatura do ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, com apoio total do ministro Paulo Guedes e também do presidente Jair Bolsonaro. Ou seja, o projeto de lei que começou com o senador e meu amigo e irmão hoje, governador de Goiás, Ronaldo Caiado, e com apoio total de Vossa Excelência, eu me lembro aqui no Senado, no ano passado, no primeiro semestre, e aqui eu tenho a mais certeza absoluta que todos vão concordar, todas, na semana que vem, depois do Carnaval, para aprovação imediata em plenário, pois o ministro da Saúde liberou recursos, inicialmente na ordem de 6 milhões, depois o custeio mensal e a grande notícia, presidente. Não mais será um centro diabético em Goiás, como já tem desde 27 de junho, agora será para todo o Brasil.
ou seja, todos os diabéticos brasileiros terão acesso via SUS, gratuitamente, evidentemente, não só no fornecimento de remédios, de insulinas, senador Luiz, como também de cirurgias. Então, se estendeu ao Brasil inteiro essa praga silenciosa, essa doença grave. Eu creio ser uma vitória de todos nós aqui e agora, na nossa legislatura, a gente poder estender o atendimento aos diabéticos de todo o Brasil, via SUS, em todos os níveis, repito, desde remédios, insulinas, bomba de insulina, cirurgias e pé-diabético, pré-diabético. Muito obrigado, presidente. Era o registro que eu queria fazer. Só para agradecer aqui as palavras do senador José Cajuru e dizer que realmente essa é uma excelente notícia, senador, para as pessoas que têm diabetes. Nós sabemos o quanto essas pessoas sofrem, nós particularmente passamos por isso, né, antes das nossas cirurgias. Infelizmente, muita da população brasileira diabetes não tem condição de bancar um tratamento, um acompanhamento. E com a abertura dessa ideia de eles poderem ter um acompanhamento através do SUS e insulina ser liberada e outros remédios também, realmente passa a ser uma notícia mais que relevante, de uma importância muito grande, e parabenizar ao novo governo por dar essa oportunidade a essas pessoas que realmente tanto precisam e necessitam. Parabéns aí pelo trabalho que Vossa Excelência vem fazendo em defesa dessas pessoas com diabetes. Também não posso deixar aqui de falar bem do meu companheiro, senador Jorge Cajuru. Realmente, em Goiás, ele acampou isso aí, Cajuru. E como Cajuru é uma pessoa conhecida, pública, todo mundo ajudou ele, mas ele acampou isso lá em Goiás. E realmente deu certo lá. Meus parabéns. E vocês sabem que o Aldo Duvico, um médico famoso, eu peguei uma minha filha também, a dificuldade que ele teve para implantar isto. Foi difícil, saiu uma matéria negativa a respeito daquela cirurgia dele. Enquanto não chegou, vocês, que acreditou nele, famoso, para dar certo, a coisa não melhorou. Então, Cajuru, meus parabéns para você que, por essa iniciativa. E nós vamos te apoiar. Obrigado, senador. Passo a palavra aqui ao meu vice-presidente, senador Steven Valentim. Não, porque eu percebo, senhor presidente, percebo essa atenção toda com a diabetes, outras doenças também, que é silenciosa, que podem ser evitadas justamente se tivesse essa profilaxia, né? Esse exame antecipado. E lembrar, Cajuru, para as pessoas que estão ouvindo, para todos, principalmente para os jovens, que o hábito, o esporte, o hábito alimentar, tudo isso influencia. Tem a parte genética? Tem. Mas, segundo pesquisas, se for descoberto com diagnóstico precoce até 50 anos, pode ser até evitado que passe para os filhos. Então, eu aqui, além de estar lhe apoiando nessa sua... Acho que na questão brasileira, né, dessas doenças, a Leila não está aqui, mas o Romário está do meu lado. Uma prática esportiva pode evitar isso, Romário. Claro. Uma boa alimentação, sim, pode. Nutrição bons é hábitos pode. Agora, o que a gente vive hoje é na comida rápida, fast food, que abre muito mais do que uma alimentação natural. As crianças se alimentam hoje com o quê? Com excesso de carboidrato, excesso de açúcares. Por isso que a gente está passando por esse problema. É tão silenciosa porque a gente se cala para comer, entendeu? A gente passa mais tempo mastigando que pensando e falando e evitando que essa doença esteja presente na nossa vida. Evitar ou combater essa doença só com remédios, entendeu? Se pode ser feito desde uma fase embrionária, desde esse hábito que passe para a mãe e para o filho, dos pais, principalmente, tem que começar nas escolas. A prevenção. Tem que ser mais rígido. Né? E isso, né? Prática de esporte, prevenção, boa alimentação, e vai restar só o que as pessoas que têm a predisposição genética. Tá, permita-me, senador Stevenson, o senador Romário não teve oportunidade, ele vai estar em Goiânia, me parece que ainda esse mês, eu faço questão de convidar a Vossa Excelência, a presidência, para conhecer. O senador Luiz do Carmo, a quem eu agradeço, me parece que já foi lá. Ele fica na Avenida Anhanguera, esquina com a Alameda das Rosas, né? bem no centro. Ali, senador Otto Alencar, que é um pioneiro, ali nós temos também direito a cirurgias diabéticas.
essas a que referiu o senador Luiz, feitas pelo criador, né, que é o goiano, Auro Ludovico, e também agora o doutor Paulo Reis e outros que começaram a fazer. E a equipe lá de médicos é voluntária, isso é importante, senador Rogério, que tanto me ajudou, que tanto colaborou, que é um guerreiro também dessa questão, dessa causa, sabe disso. Lá tem, inclusive em homenagem à minha mãe, dona Zezé, lá tem a área de nutrição, onde 10 médicos orientam os médicos de todo o estado de Goiás para a questão da nutrição, da alimentação do diabético e do pré-diabético. E tem também 4 podólogos que diariamente atendem, até aquele que tem a unha encravada, que de repente amanhã terá que amputar o seu pé. Então é um centro diabético completo que o ministro Mandetta conheceu, ele que é amigo pessoal do governador de Goiás, Ronaldo Caiado, também do DEM, são amigos há muito tempo, e ele foi lá e fez questão de conhecer. E ao conhecer, ele disse, tem que ser um modelo para o Brasil inteiro, e eu faço questão, e ontem ele assinou, portanto, esse projeto. O presidente Jair Bolsonaro passa por avaliação médica no Hospital Israelita Albert Einstein, em São Paulo. É a primeira vez que ele volta ao centro médico depois de ficar 17 dias internado por causa da cirurgia. O presidente precisou passar por 3 procedimentos cirúrgicos desde que sofreu um ataque à faca que perfurou seu abdômen em Juiz de Fora, Minas Gerais, durante a campanha eleitoral, em setembro do ano passado. Lembramos que o senador Cajuru saiu na frente e lançou ontem uma enquete para todo o Brasil votar em tempo real pelas suas 30 redes sociais no comando do facebook.com/CajuruGoiás e no Twitter, @senadorCajuru. Todos e todas no país inteiro têm nesta enquete um link que mostra, em resumo, os pontos bons e ruins da reforma da Previdência apresentada pelo governo. Então, basta o Brasil responder se é contra ou a favor. Sua opinião sobre o trabalho do senador Cajuru é muito importante para nós, mesmo que seja crítica, para tirar alguma dúvida ou dar sugestões. Lembramos que você pode fazer seus comentários no facebook.com/CajuruGoiás e entrar em contato com o nosso gabinete. Telefone para a gente, nosso número é DDD61-3303-2844. Esta edição termina agora. A Voz do Senado volta às 10 da noite com Renata Dairel e Jorge Cajuru. E a gente se reencontra amanhã às 2 da tarde. Agradecidíssima!